Em sessão remota realizada na terça-feira, 24 de novembro, com transmissão pela internet, a primeira Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou 62 processos. A sessão foi conduzida pelo conselheiro Francisco José Ramos, em substituição ao vice-presidente conselheiro Daniel Goulart. Participaram ainda o conselheiro Sérgio Cardoso, os conselheiros substitutos Maurício Azevedo e Vasco Cícero Jambo e o procurador de contas Henrique Pandim. Foram aprovados balancetes, pensões e aposentadorias de cidades como Anápolis, Barro Alto, Campos Verdes, Séries, entre outras. A pauta completa da sessão, com todos os processos que foram apreciados, pode ser conferida no site do TCM. Acompanhe também o tribunal nas redes sociais e o programa TCM Notícias. TCM, o tribunal a serviço da sociedade.